Quer que eu diga? Gum que? Que book você é? Você é mu? Small work. Você é mu e boa que book você é? Boa a comare que vir. Small work. पढ़ लिए बस इतने पढ़ना था निकल लो।
टेड डू के साथ खेल खेल निन्नी करा दो इससे निन्नी करा दो।